Para você que acompanha a página Lira Notícia, boa noite. Agricultor tem perna engolida por máquina de moer capim enquanto trabalhava aqui no interior do Ceará. Um agricultor de 43 anos teve a perna direita engolida. Por uma máquina de moer capim, enquanto trabalhava em um roçado na zona rural do município de Novo Oriente, aqui no interior do Ceará. Ele foi internado em um hospital de Crateús e se recupera bem após passar por uma cirurgia. De amputação de parte do membro. Um colega da vítima estava gravando o momento em que ele e outros agricultores colocavam um capim no equipamento para ser moído, momentos antes de o acidente acontecer. Em determinado momento, a máquina travou e o homem tentou destravar colocando a perna. Para empurrar o feixe de capim quando ficou preso na máquina. Segundo uma cunhada do trabalhador, ele foi levado em um carro particular para um hospital do município de Novo Oriente, onde recebeu os primeiros socorros e em seguida transferido para um hospital de Crateús onde segue em observação e sem previsão de alta aí lamentavelmente um agricultor de 43 anos cidadão trabalhando a, a máquina lá de moer capim travou e ele para destravar foi empurrar o feixe de capim com, a, com o pé no momento em que a máquina destrava e aí o pé dele é praticamente a perna quase que engolida pelo equipamento. Todo cuidado é pouco. Porque as coisas para acontecer é não abrir e piscar de olhos. Principalmente ao manusear máquinas é muito complicado. Tem alguns tipos de máquinas que pode ser trágico. Se não for bem manuseada, né? E ele, para destravar, para destravar, ele tentou, empurrou o feixe de capim com o pé. E, lamentavelmente, acabou sendo ferido gravemente, tendo que ser amputada parte da perna. Fato ocorrido na zona rural de Novo Oriente, aqui no interior do estado do Ceará. Torcemos pelo restabelecimento da saúde desse trabalhador, desse cidadão que lamentavelmente sofreu este acidente. Você pode apoiar a página Lira Notícia enviando estrela. Essa estrela amarela tem perto da opção comentar e curtir. Tem a opção enviar estrela. Você envia estrela e apoia a página Lira Notícia. Nosso apoio cultural: Drogaria Águia. A Drogaria Águia. É no centro de Varjota, na Rua Clovis Mendes 610, drogaria Águia. Você cliente compra na drogaria Águia, você ganha um cupom para concorrer ao show de prêmios da CDL de Varjota, que sorteia uma moto 0 km, uma Xineray e mais diversos prêmios. É muitos prêmios, muitas chances de ganhar. Você que compra na drogaria Águia Está participando do sorteio do show de prêmios da CDL de Varjota. Drogaria Águia. Telefone WhatsApp 999463100. Lojas Hiper Eletroilá em Varjota, Guaraciaba e Croatá. Também comprando nas lojas Hiper Eletroilá aqui em Varjota. Você concorre também a vários prêmios da CDL Vários prêmios no sorteio do show de prêmios. Paulino K, melhor concessionária da região em Varjota. Mercantil Sextão do Lar, o Leopoldo em Ririutaba, próximo ao Galpão dos Cirantes. Informações a qualquer momento na página Lira Notícia. Boa noite.